E aí, meu povo, boa tarde, maravilha, maravilhas! Pessoal, hoje é o seguinte: estamos aqui montando o sistema na casa de um grande parceiro nosso, Claudinei, diretamente de Arapongas, e o sistema tá bruto! É, estamos aqui com a companhia top, os meninos tá lá mexendo lá atrás, e vamos apresentar aqui, mostrar para vocês o trabalho de hoje. Sabadão, montando o sistema, Claudinei, daqui a pouco a gente vai comemorar aqui, né? Não vai rodar hoje ainda, mas a gente tem que mostrar aqui o trabalho do menino que tá top. Dá uma olhada, pessoal. O Samp aterrado, top da balada. Nós temos ali duas tubulações que vai fazer oxigenação com mídias Alphas MBBR, duas bombas Oxentec 12 mil litros, top, top, top. Aqui nós temos aqui, ó, um filtro biológico, dois decantadores com escovas biológicas. É, ele vai adquirir escova biológica, vai colocar para rodar, biologia bombando. É, galera, outra coisa. Fizemos aqui, ó, deixa eu mostrar para vocês aqui. Tá fazendo uma tubulação aqui embaixo, aonde as camas de cultivo vai desaguar dentro do Samp. Olha só, tá vindo lá de cima, ó, já tá aterrado. Vai ter as camas de cultivo lá em cima. Top! Quatro caixas de 2 mil litros. E a gente só tá acompanhando, que a gente quer ver funcionando. O pessoal tá falando que ele é louco, viu? Normalmente o cara que monta esse sistema aqui fala: será? E agora? Será que vai funcionar ou não, galera? Ó, quatro caixas, top, muito bem instalado, viu? Participação especial aí do meu pai, Claudinei, todo mundo ajudando a galera aqui, ó. Olha só, dá uma olhada aqui. Sistema lindo, top. E a gente tem que mostrar, né? Tudo que é bonito, tudo que é bacana. E vamos lá do outro lado que vocês vão ver a tubulação aqui. Ele autorizou a gente mostrar, a gente vai mostrar para vocês. Galera, dá uma olhada na tubulação desse sistema. Top, não é? Vamos acompanhar aqui. Tubulação de 100 milímetros, tubulação de água de 50, tudo com registro, top da balada. E olha, o funcionamento já é garantido 100%, viu? Dá uma olhada nesse padrão. Olha só, galera, pelo amor de Deus, hein? Top! Canal Cabeção do Paraná, junto aqui com o nosso amigo Claudinei, nosso grande parceiro aqui, e a gente está mostrando esse trabalho que está muito bonito, galera. Dá uma olhadinha, vocês vão ver que é top, funcionamento 100%, e quando estiver rodando, já prometemos aqui que a gente vai estar junto para a gente ver o funcionamento. Top da balada, e é isso aí. Grande abraço para vocês, estamos juntos, galera, vamos trabalhar, que aqui a gente não para. Valeu, fui!